motherfucker out of house, bitch. Falou, deu um milho.
20 bandeiras. A bandeira vai estar aqui de 15 cor. Né? Já tá pegando dela, falei, eu tô de férias. Quem tá fazendo é o Hudson, né? É o Hudson que tá fazendo. E mais quem? Cleito. Cleito. Aquela é do peão do. Peão. Já foi uma, né? Pô, vai ser o quê? 45 de antena? 42. Pode botar um pouquinho menos. Certo, ali 45, né? Mais? Taça. Pra caralho. Tá o Luciano Huck que tá ali, a Mariga do cara. Teve que puxar de madrugada. Bom dia, rapaziada. Salve, salve, Rio de Janeiro. Último domingo do ano. Tá aí, 14 metros. Turma Piratas. Nossa, amarraram o Dalon no balão. Parece pra caralho. Pois é, como é que a gente é bandeira do ano? Vai, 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 fala com ele não, ver se ele tem lá. Aí tu fala com ele que eu vendo depois esse dinheiro, uma conta e ele manda via Sedex. Consigo, pô. Dá uma sacudida aí, Bruno, pra ver se... Calma aí. Fazer o seguinte, eu te mando, eu arrumo o contato. Cara, eu paguei 40 com isso aqui. Mas olha o pano. Eu tô mandando o pano aí pra tu gostar. Camisa boa pra caralho, gola desse porte aqui. Fica quieto aí, eu tô filmando aqui, pô. Tá bom. Meu amigo da Rede Globo. Estamos aqui presente em mais um evento. Ah, não acredito que deu isso. Aí tá até a sua Cinderela. Cinderela, meu pau na tua guela. Tá. Fica a casa dele lá no grupo lá. Fica apertado. Aí, eu mandei lá os 14 metros aí da Piratas também. Saímos de um a milhão pra poder chegar aqui no outro aqui. Mais um presente aí. Colada aí, ó. Show de bola, saída perfeita.
Saída perfeita, lindo, lindo. Parabéns aí, turma piratas. Modeladão, show de bola, 14 metros. Parabéns a turma, um belo balão. Parabéns, foda demais. Valeu, até o próximo. Eu quero fazer uma foto de selfiezinho rapidinho.